Tem Nossa, mais lá aqui. no fundo. Que tá. Aqui é o Marta Rocha, aquele verdinho lá. Ah, Antigo. Tudo carro os antigo. carros antigos aqui. Nossa, eu vejo que eu não me encaro na minha Nossa vida assim, de tão Senhora. jeito nenhum. Era carros inesquecíveis, né, que chamou essa coleção? É. Ai, que E tem o da bacana. Chevrolet. Ai, que joia. Ali também, você tem uma coletânea da Elis, CD da Elis ali também, não é? Todos. Da Elis Regina aqui, ó. Todos. Olha ali, ó. Elis. Aonde? Todos. Olha os automóveis. Os carrinhos ali, tem um... Nossa Senhora, gente. Isso aqui é uma viagem no tempo, no espaço, é tudo de bom.